Now I had the time of my life. Though I never felt like this before. Yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you. 'Cause I had the time of my life, and I owe. Pessoalzinho lindo, como vocês estão? Então, eu sou o Gabriel e eu fiz esse canal para falar um pouco sobre os estilos musicais dos mais variados. Então aqui você vai encontrar sugestões, dicas, playlists, top 10, entre outras coisas relacionadas ao gênero musical. Então, se você tem alguma sugestão, você também pode deixar embaixo nos comentários que eu vou passar aqui também. E não se esquece de se inscrever, dar o seu like e também compartilhar com a galera esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Fui!